4 anos se passaram desde o último lançamento da Remedy Entertainment, uma desenvolvedora finlandesa que está entre as minhas favoritas do mercado. Com histórico de jogos como Alan Wake, que provavelmente é um dos melhores jogos já feitos para mim, e Max Payne, uma série clássica, eu mal podia esperar pelo novo jogo deles, o Quantum Break. Dessa vez, como a Remedy gosta de brincar com certos temas pré-definidos, o escolhido foi Viagem no Tempo e o Nascimento de um Super-Herói. Você controla Jack Joyce, alguém que, por estar no lugar errado, na hora errada, acaba se envolvendo com algo que pode resultar no fim do mundo. Mas no meio disso, ganha superpoderes que podem controlar o tempo. Muita coisa doida acontece, basicamente, e acaba caindo para você a responsabilidade de evitar que o universo acabe. A Remedy é conhecida pelos seus jogos de ação com foco narrativo, e aqui não é diferente. Jack Joyce é alguém repleto de defeitos, assim como Alan Wake ou Max Payne, botado em uma situação completamente fora do comum. Basicamente, o irmão de Jack, Will, criou uma máquina do tempo, então o melhor amigo de Jack, Paul Serene, usa essa máquina para um fim que não é algo bem ideal, digamos. Com isso, Paul Serene se torna o vilão, e você, como Jack Joyce, tem que impedir que os planos dele sejam realizados para salvar o mundo, basicamente. Claro, isso falando superficialmente da história. Tem muita coisa maneira que vai se desenrolando conforme tu avança, como as travadas ou stutters que param o tempo e o iminente fim dos tempos que aparenta ser inevitável. E como sempre, quando se trata da Remedy, Quantum Break tem um ritmo mais cadenciado na narrativa, diferente de vários jogos de ação. Basicamente, o jogo é dividido entre momentos que você enfrenta uma porrada de inimigos com diálogos entre Jack e outros personagens, e também dos inimigos, e os clássicos monólogos da Remedy, onde Jack comenta sobre seus arredores e a situação bizarra que ele se encontra. Além disso, existem os momentos fora desses encontros, onde você explora o Riverport, a cidade do jogo, e os diversos locais dela. Cada local, por sinal, repleto de pequenas coisas que complementam e deixam o mundo do jogo mais crível e desenvolvido. É muito, muito legal essa pausa na ação, com diversas coisas que fazem você entender melhor o que está acontecendo em Riverport e que aprofundam mais cada personagem. Fica parecendo mais um lugar real, mesmo com todo o absurdo que está acontecendo. As pausas são boas também, para não tornar a ação repetitiva e cansativa. É algo comum em jogos da Remedy, mas nesse jogo está ainda mais presente e com mais detalhes que o normal. Apesar desse aspecto ser algo comum nos jogos do estúdio, aqui tem algo que já diferencia ele dos outros jogos. Em Quantum Break você tem escolhas narrativas. Escolhas que alteram o jogo em si e uma parte fundamental do jogo que é a série live action, que eu vou me aprofundar um pouco mais na frente na análise. Tipo, tu não controla só o Jack, tu também controla o Paul Serene em eventos chamados Junction Points. Tu vê as coisas na perspectiva dele. Esses Junction Points são sempre duas decisões que vão alterar o resto do jogo, seja em pequenos detalhes ou coisas fundamentais, como a forma que a cidade vê Monarch, a organização de Paul Serene, e o protagonista Jack Joyce. Certas coisas na história são fixas, independente da sua escolha, mas toda a trajetória levando até esses eventos é alterada de forma bem relevante, criando um incentivo bem grande para jogar Quantum Break mais de uma vez, já que tem detalhes, e com isso digo colecionáveis, e-mails e afins, que desenvolvem o universo do jogo, que não existem dependendo da sua escolha, da sua decisão. E claro, certas facetas dos personagens também só são reveladas com certas decisões. Ao mesmo tempo que o incentivo para rejogar existe, graças a esses Junction Points e a quantidade enorme de colecionáveis legais, o jogo também tem um problema no ritmo e na narrativa que pode tornar jogadas subsequentes meio chatas. Tá. Bem chatas. Como eu tinha dito, a Remedy tem um estilo peculiar de contar a história em seus jogos, seja pelo roteiro em si, que tem uma escrita bem diferente, com exageros, referências, os monólogos, enfim, diversas coisas que tornaram a Remedy e seus jogos algo tão particular. A outra coisa é a forma que eles cadenciam e contam a história no jogo, que é com essas pausas que eu comentei antes, entre a ação, onde tu explora os ambientes e afins. O problema de Quantum Break é que as pausas são ainda maiores que o comum nos jogos do estúdio, criando, em momentos, situações meio tediosas, especialmente quando você vai jogar ele de novo para coletar algo que tu deixou passar, por exemplo. Sem as diferenças narrativas, é um saco fazer tudo de novo. A outra coisa é a série live action. Assim, existem partes do jogo que você tá numa dessas pausas, e logo depois disso começa um episódio da série, tornando algo que era para ser um momento pro jogador respirar em algo que você fica como espectador por muito tempo. O ritmo da história é prejudicado com isso. Agora, sobre a live action, ela não me agradou tanto. O orçamento dela foi claramente maior do que eu esperava, com bons efeitos especiais e um grande capricho em todo o aspecto audiovisual. O que eu não gostei muito foi da atuação do protagonista, o Burke, que eu achei que foi meio robótico e sem graça. Ele e sua esposa são um aspecto central da série, mas ele nunca sabe o que está acontecendo, e as cenas entre ele e a esposa, que eram para ser emocionantes, acabam sendo meio superficiais e artificiais. Figuras conhecidas como Sean Ashmore, que é o protagonista do jogo e é o Homem de Gelo do X-Men,
E Aidan Gillen, que faz o Mindinho na série Game of Thrones, tem presença na série, apesar de serem menos prominentes. A série foca em outros personagens, também importantes no mundo do jogo, mas não tão presentes nele, e as consequências de tudo que está acontecendo para pessoas mais normais, digamos, além de humanizar e justificar muito das ações dos vilões, entre aspas, do jogo. Isso eu achei um aspecto bem legal dela. A performance dos atores, tanto no jogo como na live action, para quem aparece em ambos, é muito boa, com exceção do Burke, que não me agradou. Certos personagens, entretanto, têm um fim brusco na sua participação, criando a sensação de que em alguns aspectos a série foi apressada para ser lançada. Outra coisa que me decepcionou é que, apesar de ser muito bem integrado ao jogo e não parecer uma gimmick, a série também não parece essencial em nenhum momento. Claro, é muito legal ver os dois lados da coisa, humanizar os vilões, detalhar o universo, mas mesmo sem ver a série, é possível acompanhar e entender o que está rolando na história do jogo. Tá, talvez não entender completamente por causa de certos personagens da série, mas eu nunca senti que era algo fundamental pro jogo em si. Aliás, sendo uma história de viagem no tempo, eu fiquei receoso que ia haver furos de roteiro ou inconsistências, o que é comum em jogos, séries e afins que usam desse recurso, especialmente com coisas como paradoxos. Felizmente, isso não aconteceu. Quantum Break é consistente e bem construído, com os eventos se ligando de forma inteligente e praticamente tudo fazendo sentido no final. As viagens no tempo, as ações dos personagens, tudo se completa quando você está nos atos finais do jogo. É até meio trágico ver esses personagens que dizem entender tanto sobre viagem no tempo no contexto do universo do jogo, cometerem os mesmos erros repetidamente e até serem a causa de certos eventos catastróficos. É uma história muito legal de se acompanhar e que faz você questionar constantemente quem está realmente certo nessa confusão, já que nenhum deles de fato entende direito o que está acontecendo, mas sim trabalha com o que tem para tentar solucionar tudo da forma que eles pensam que é certo. Além da parte de viagem no tempo, o jogo também conta sobre o nascimento de um super-herói de certa forma, e nisso ele acerta em cheio, especialmente pelas mecânicas. Quantum Break é um jogo de terceira pessoa, e sendo assim, ele obviamente tem uma mecânica de cobertura, mas todo o level design e os inimigos incentivam você como jogador a ficar em movimento constante. Os poderes de Jack Joyce incentivam movimentação e que você, como jogador, sempre esteja pressionando os inimigos. Praticamente todo poder pode ser usado tanto para ofensiva como defensiva. O dash pode ser usado para atacar, indo para cima de um inimigo, jogando ele longe, criando um breve momento de slow motion, e também para recuar, criando uma distância e fugindo de algo que poderia ser a morte do seu personagem. O escudo pode jogar inimigos próximos seus longe, protegendo você de balas e ao mesmo tempo criando uma área onde você pode recuperar seu HP e atacar os inimigos. A bolha de tempo prende os inimigos em uma área onde o tempo fica estático, permitindo que você dê rajadas de tiros e todos danifiquem o inimigo ao mesmo tempo, além de evitar que ele te ataque. Todas as habilidades têm essa dualidade, isso cria uma jogabilidade bem diferente, acima de tudo que a Remedy já fez. As armas e o gameplay, como sempre, continuam excelentes, elas têm peso e geram impacto nos inimigos e no jogador, criando aquela sensação que apenas um shooter de qualidade consegue proporcionar. O único problema seria a baixa variação das armas, mas os poderes compensam, já que as armas e eles trabalham de uma forma uníssona e em harmonia. Usar o dash e a shotgun nesse jogo é algo que nenhum outro shooter consegue proporcionar. Simplificando, eu diria que o combate é a estrela do jogo. Pena que ele não te dá o conteúdo ou o desafio suficiente para tu se aproveitar disso. Quantum Break tem volta de 10 horas, isso contando com os episódios da série live action. Boa parte desse tempo é dividido com os momentos de exploração e desenvolvimento narrativo, como eu citei antes, e não que isso seja ruim, porque a história do jogo é muito legal, mas eles precisavam de mais conteúdo de situações mais desafiadoras para aproveitar o combate incrível que eles criaram. A Remedy criou um sistema onde todos os poderes interagem de forma extremamente fluida, em que você realmente se sente um super-herói, isso até refletido nas falas dos inimigos, que se desesperam toda vez que o Jack Joyce começa a derrotar todo mundo. O problema é que existem apenas umas 3 situações no jogo todo onde tu realmente se sente desafiado e pode tirar proveito disso, até porque a variação de inimigos não é tão alta, algo que era um problema em Alan Wake e é em Quantum Break também. É até irritante porque eles demonstram um inimigo que pode chegar à altura do seu personagem, mas você nunca de fato enfrenta ele. Ah é, e tudo isso foi na dificuldade mais difícil do jogo. Eu até me frustrei porque o jogo tem situações onde você resolve uns enigmas simples ou tem que pular por plataformas e dá pra ver claramente que os controles e a forma que o personagem anda não foram feitos para isso. Não é algo fluido como combate. Eu entendo a necessidade de cadenciar o jogo, especialmente nos stutters ou travadas, que são momentos onde o tempo do jogo para e na maioria das vezes alguma situação catastrófica acontece, mas eu preferia que houvesse combate nesses stutters do que essas fraquíssimas sessões de plataforma e enigma. Elas parecem algo mais para mostrar o visual e dar um aspecto de blockbuster do que de fato algo bem pensado em questão de mecânicas. A estética, aliás, é espetacular.
A Remedy sempre foi conhecida por fazer jogos bem bonitos e aqui não é diferente. A modelagem dos personagens é sensacional, representando bem cada ator que eles foram baseados. Aliás, bem é pouco para falar da fidelidade visual de cada personagem, sejam os principais ou até os secundários. É um salto chocante de Alan Wake, que em momentos chegava a ser bizarro. A animação não decepciona também, com uma ótima qualidade, seja em game, no combate com os diversos poderes e reações contra inimigos, ou nas cutscenes, com mocap e lip-sync excelentes. A iluminação é um destaque, com uso de Global Illumination e fontes de luzes espalhadas constantemente pelos cenários, criando algo lindo de se ver. E claro, os efeitos quando o tempo para, volta, continua e entra nesses loops completamente insanos, criam um dos jogos mais únicos e completamente doidos que eu já vi visualmente. O design sonoro acompanha isso também. Cada vez que o tempo para, existe aquela sensação que o mundo foi pausado repentinamente e os sons não se adaptaram a isso, criando uns efeitos bizarros e que auxiliam na ótima ambientação. As falas das pessoas afetadas ainda continuam, mas numa velocidade extremamente lenta. Explosões têm um som abafado e após acontecerem voltam ao seu estado normal. As catástrofes causadas pelas travadas têm uma combinação de sons bizarros, com gente gritando, explosões, coisas caindo, tudo acontecendo, mas ao mesmo tempo não acontecendo. Eu sei que parece complicado de entender, mas essa é a sensação que o som consegue passar, o que eu achei um feito incrível da Remedy. Já a trilha sonora foi uma decepção, tanto na parte licenciada como na original. Simplesmente não foi marcante como em todos os outros jogos da Remedy, especialmente seu título anterior, Alan Wake. A música licenciada no final de cada episódio não tem o impacto de coisas como Space Oddity tiveram em Alan Wake, e as músicas por Petri Alanko continuam excelentes, mas em menor número e menos prominentes no jogo. Quando tocam, continuam sendo marcantes como as de outros jogos que ele compôs, especialmente pelo uso inteligente da música pela Remedy, sempre posicionando elas em momentos chaves da história. Mas o número delas foi uma decepção, e claro, a maior de todas. Falta de alguma música pelo Poets of the Fall, ou algum substituto que criasse algo impactante e importante para a narrativa como Poet and the Muse foi para Alan Wake. Quantum Break foi um jogo que me agradou muito, mesmo com seus diversos problemas, mas maior de todos, sem dúvidas, a performance. Especialmente no PC. Cara, não tem outra palavra para definir o estado inicial desse jogo que não seja desastre. A Remedy lançou um título originalmente com uma performance péssima, terrível, mesmo com o upscale que o jogo faz. Basicamente, ele não roda na resolução nativa, graças ao estilo de renderização e às técnicas aplicadas no jogo. No One, isso era justificável, mas no PC, mesmo botando várias configurações no médio até no baixo, com uma 970, um i7 e 16 GB de RAM, o jogo rodava de forma vergonhosa, sendo impossível conseguir 60 FPS e também impossível de manter o jogo com 30 FPS fixos. Também não existia a opção de desativar esse upscale para ver como o jogo de fato rodaria nativamente em 1080p. Sim, 2016 em um jogo de alguém que é conhecida pelo seu trabalho no PC e tem uma grande comunidade de fãs na plataforma, vem sem a opção de rodar nativamente na resolução escolhida. Eles já lançaram correções para melhorar a performance, incluir um botão de sair no jogo, que sim, eu esqueci de comentar, mas não tinha originalmente, e permitir a opção de desativar coisas como o upscale obrigatório e o film grain, um filtro do jogo que deixa tudo granulado. Enfim, mesmo com isso, é quase impossível rodar o jogo 60 FPS sem o upscale ativado. Mas com o upscale, a performance melhorou bastante, e eu consigo rodar 30 FPS fixo com quedas raras. E ainda tem crashes constantes, entretanto. Vários desses problemas podem ser atribuídos ao WP e Windows Store, que são a nova Games for Windows Live da Microsoft, mas eu vou falar sobre isso em outro vídeo, individual. A Remedy arriscou nesse jogo, com inclusão de algo como a série live action, escolhas narrativas, enfim, tentou uma evolução bem grande do seu estilo. Nem tudo deu certo, infelizmente, com uma série que passa a sensação de ser não essencial e uma falta de conteúdo para aproveitar as mecânicas incríveis que eles criaram. Mas o que tá aqui não é ruim, longe disso, eu diria que é um ótimo jogo até. Mesmo com os diversos problemas que eu citei, ele ainda é um dos meus favoritos dessa geração. Mas eu não consigo recomendar a compra dele com o preço atual de R$200. É muita coisa para um jogo curto e com um porte, sinceramente, porco para PC. Especialmente considerando os trabalhos anteriores do estúdio. Uma futura promoção é uma recomendação fácil e algo que eu considero essencial para fãs de jogos da Remedy e uma boa experiência para quem não é. Fiquem ligados aqui no canal para futuras análises e até a próxima.